aqui mais uma segunda-feira. Antes era de terça, agora é de segunda. Depois de 2 anos a gente começou a se reunir de novo. Já fazia mais de um ano e pouquinho que a gente estava se reunindo, né? A gente é quase que um ponto cultural, tá ligado? E você é permitido a manifestar sua arte, sua forma de pensar, sua fé, independente de qual que ela seja. Você é bem-vindo a falar dela aqui, se manifestar artisticamente. Então vamos agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito e Ele fez, né? A gente conseguiu sobreviver à pandemia, onde morreu mais de 600 mil pessoas. Eu sei que tem pessoas aqui que perdeu algum tipo de querido, parente, mas estamos aqui. O Projeto Vizinhança é um grande encontro que acreditamos na teologia da mesa. Por isso que tem comida nos nossos encontros, porque a mesa é um lugar de reunião, de comer, de trocar ideia, de estar em família, de estar em amigos. O Projeto Vizinhança tem essa teologia, de acreditar na teologia da mesa. Porque o intuito desse projeto é ajudar o próximo, independente de religião, independente de credo, cor, independente de algum outro, qualquer tipo de coisa que possa impossibilitar a gente ajudar as outras pessoas. Não, esse projeto é para ajudar todo mundo. Resolveu parar e protestar contra a guerra. Ao pesar de tudo, não se vingou, não. E decidiu me trancar por amor. Eu vejo no televisor o mal que eu mesmo causei quando pensei que tinha na barriga alguém. Não clausurei bem, agora eu peço perdão. Sem eu no mundão, é a terra em degeneração, irmão. Campos vastos, agora eu sinto falta. Bem ou desgraça, o amigo não me abraça. Lufa, máscara, síndrome, máscara. Veio pra ensinar que hoje o caçador é caça. Nossa papel, esqueceu o céu, costurou um véu, condenou o réu, pléu, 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 pléu. Lição de empatia, olha como veio, pondo um freio no mundo inteiro. Chora e chora mesmo. É quanta solidão, sofrimento, vidas a esmo. Sonhos que foram esquecidos, jogados no vento. E o fogo da desilusão, diluindo o talento. Toda a fumaça que marcou a pele, manchou a alma. Treta cabulosa e eu no meio pedindo calma. Ei menina, cadê o brilho no olhar? O noivo quer te chamar pra dançar. Não importa o tempo de sofrimento e derrota, o convite vem com uma nova proposta, aonde a lágrima é secada na brisa do vento. Atrás o sorriso porque chegou o seu alento. Aí entendi que eu sou filho do grande eu sou. Sempre faz parte, vendo recado. Tá metendo louco na mandada aqui, ó. Entendi que eu sou. A comida é aqui, ó. Filho do grande eu sou. Faz parte, vendo, aí você põe a palavra pra mim. Calma que fácil não seria, você sabe disso. Senhor no meio do caminho, volta pro início. Decepção amarga, racha de metrô, café. Mas repare lá, os montes de Sião em pé. E na palavra, na postura de um bom soldado. E no final vem galardão, recebe o recado. O céu se alegra toda vez que se levanta da cama. E o universo, o Criador, dizendo que te ama. A carne excita, a malícia, o mel é o prazer. E quer ser submissa a você mais privilegiado, olha os portas ao seu redor. O diabo gastando as vidas e não tendo dó, não. Levanta pelo que os joelhos se dobrarão. Ataca que as portas não resistirão. Só alimenta essas almas sedentas de fome. Essa é a manifestação do filho do homem. Entendi que eu sou. E é vocação. Filho do grande Deus. Sofre faz parte, vendo recado. Seja a sua mão no arado. Entendi que eu sou. Filho do grande eu sou. Sofre faz parte.
pecar, sempre já lançou a mão no ar. A solução para os problemas do mundo. Por que que a gente não começa a ser essa solução, tá ligado? Do que ficar só falando. O nosso propósito não está sendo cumprido. O que a gente foi chamado para fazer não vai ser estabelecido. Porque em alguma coisa da nossa comunicação a gente está errando. Uma das coisas que são interessantes você pensar é que Deus ele cria Adão enquanto adulto, né? Não existe uma outra fase da sua vida senão a fase adulta que você tem a capacidade de absorção e de multiplicação. Tanto é que a ordem é: se joguem a terra e multiplica. É. Então a única forma de você entender o que é multiplicar é quando você tem a capacidade de administrar aquilo que se ensina. Então eu vejo muito nisso hoje, né? Não é mais a questão do network, porque redes de relacionamento elas se desfazem com muita facilidade. E dentro da rede de relacionamento, desse network, que a gente vive hoje, por exemplo, é onde a distração tira o nosso foco. Agora, quando você tem a sincronicidade, que é onde pessoas que entendem aquilo que o pai quer se alinham à vontade dele e fazem com que a grande expectação da criatura seja satisfeita. Ou seja, alcançada de novo. Não sendo dessa forma, você tem tipo, nada. Você não tem uma efetividade do evangelho. Não tem um bem comum, né? Quem tem um bem comum. E aí transcende. Uma das coisas que eu acredito muito hoje é que o evangelho nos leva a transcender as coisas. Transcender as coisas, né? Tipo, uma das coisas que eu mais piro na Bíblia, por exemplo, a gente está falando de construção do muro, de fazer coisas que são retas, de construir estruturas, mas na verdade o que a gente está fazendo aqui é subvertendo uma estrutura que já está falida. Porque a Bíblia fala, né, que as aves do céu têm seus ninhos, a raposa tem seus covis, mas o filho do homem não tem onde repousar a sua cabeça. Então, se o próprio filho do homem não tem onde repousar, a estrutura que hoje ela existe, ela não tem eficácia nenhuma. Exatamente.